Oi, olá. Agora são 6 horas e 15 minutos do dia 27/6/2013. Eu tô parada aqui no canto da rua. Eu acabei de sair do meu trabalho. Hoje é quinta-feira e amanhã é minha folga porque amanhã eu tenho médico de diabetes. Para quem não sabe, eu sou diabética tipo 1 e uma vez por mês eu vou ao médico para fazer o meu exame, para pegar os meus insumos, essas coisas e tals. E eu vou começar a fazer um vlog. Yay! Vou fazer um vlog hoje pra vocês. Espero que vocês gostem um pouco do que eu vou fazer hoje e amanhã. Acho que eu vou fazer entre hoje e amanhã, não sei. Bom, enfim. Ao longo decorrer da vida a gente vai saber o que vai virar isso. Então tá. Então eu vou mostrar também um pouquinho da rua pra vocês, que tá tão bonito aí, eu quis mostrar, tá bom? Então já volto. Olha, nós estávamos parados aqui, era aqui que vocês estavam agora comigo. E tá assim o dia. Tá bonito, né? Tá bonito o dia. É o final de tarde, já é 6h15, né? Como eu disse. Mas o dia tá bonito, então eu quis mostrar um pouco o dia. Tão dia, tão dia. Pois é. E eu acabei de fazer uma música pra mostrar o dia pra vocês. Isso é muito incrível. Uma coisa assim, excepcionalmente linda, maravilhosa, espetacular, não é mesmo? Não é mesmo? Muito mesmo, muito, muito, muito mesmo. Pois é, as minhas músicas são de uma, né, composição incrivelmente incrível. Ai, ai, eu adoro falar cantando, ou então, pois é, essas coisas de Roberta, sabe como é que é, né? A vida meio estranha, muito estranha, de uma pessoa que gosta de cantar. Pois é. Então tá, então vamos parar. Que eu tô meio boba. Não é, gente, sabe o que é? Tô falante. Tô falante, falei Nihongo o dia inteiro. Não falei uma palavra em português. Não pensei em português. É, porque até pensar eu tenho que pensar em japonês. Pois é. Eu estou. Como que fala? Esqueci até a palavra. Mas aquelas pessoas que ficam sem poder falar uma coisa. Eu não sei que existe, se existe isso, gente. Eu não vou conseguir explicar. Bom, enfim, vai ser um pensamento sem fim. Sem conclusão, sem concluir. Afinal de contas, eu não sei o que se acontece na cabeça das pessoas. Então tá, até daqui a pouco, porque senão vai ficar um vlog de rua. Vocês olhando a rua e não vai dar tempo de eu gravar mais nada nessa vida, nessa câmera, nesse cartão. Enfim. Pois é. Até. Até daqui a pouco, muito, muito. Pois é, muito pouco é ótimo, né? Então Oi, tá, até daqui a pouco. olá. Bye! São 6h25, vocês conseguem ver? E eu decidi ir na academia. Eu passei aqui, comprei esse, sabe, esses palitinhos de cenoura, até porque eu medi minha glicemia agora, tomei minha insulina das 6. E aí eu vou comer isso daqui e um iogurte que tem bastante. Só tem quantos gramas de carboidrato, meu Deus? 9 gramas vai dar, 9, 10, 10 gramas, 10 gramas e pouquinho. E é um iogurte grego. E eu vou comer isso daqui pra malhar. Porque se eu malhar assim, sem comer nada, né? Eu só almocei hoje. Só comi na hora do almoço e não comi mais nada. Não comi lanche das 3, porque hoje o lanche das 3 era um pão com recheado com banana ai, como que eu posso dizer? Chantilly doce, sabe? Então não comi. E aí eu vou comer isso daqui e depois eu vou pra academia. Então é isso. Até daqui. Agora eu tô indo pra academia. Tô chegando já na academia. Chegando aqui pertinho. Pertinho, pertinho. É um lugar bem bonitinho. Tem um vídeo aqui. Aqui nesse prédio branquinho aí que vocês estão vendo. Academia aqui nesse prédio. Tá lotado o estacionamento da academia e eu vou estacionar ali na frente. Até daqui a pouco. Ai, ai, olha aqui que eu tô filmando. Ai, falta 15 para 7
E não tem vaga para eu estacionar o meu carro. O estacionamento. Essas vagas que estão abertas não são da academia, tá, gente? Essas vagas têm números assim, ó. São de outros lugares. A da academia não tem uma vazia. Tem uma plaquinha escrito que é negócio da academia. E são essas daqui, ó. Desse carro vermelho até ali atrás. Ah, daqui a pouco, agora, exatamente agora, tá acabando a yoga. Eu vou ver se alguém sai. E se alguém sair, aí eu vou entrar, senão... Ah, eu não quero estacionar lá embaixo da estação, lá no subsolo da estação. Eu não quero. Então, vou esperar um pouco pra ver. Depois eu conto pra vocês. Olá! Olha a minha bolsa de academia. Olha como ela é fofa. Eu já tinha essa bolsa vários tempos já, faz tempo. Olha, abriu uma vaga ali também, tá abrindo outra, que as pessoas estão saindo de yoga. E abriu essa que eu tô parada, né, que é a vaga da academia. Bom, então olha, eu vou agora lá. Eu tô caminhando até lá. Eu tô aqui, eu tô bem descabelada e feia, horrível. E as pessoas estão me olhando, vão ficar me olhando com a câmera na mão e eu não posso fazer nada, né? Pois é. Olha que lindas as flores. Olha, tem música na rua e é bem bonitinho, né? Eu já filmei aqui várias vezes. Tá bom. Tá bom, eu já filmei. Olha, aqui tem um café. Uma loja de doces. Acho que tá sem foco. Peraí. Ah, acho que agora melhorou. Eu tava meio sem foco, ó. Então, eu tô andando e eu vou lá na academia, que é ali, ó. Eu não posso filmar lá dentro, provavelmente, sei lá se eu posso, acho que não. Eu tenho vergonha, porque tem pouca gente, quase não tem ninguém quando eu vou, sabe? Aí eu fico com vergonha de filmar lá dentro. Ai, se alguém me ver filmando aqui dentro, eu vou morrer de vergonha, se algum professor me ver aqui. Olha como que chama. E é assim, ó. É bem bonito. Cai essa uma dessa. Daí você tira o chinelo. Sim, eu estou de Crocs. Daí você deixa seu chinelo aqui, ó. Ó, e é assim. Acenderam as luzes. Bom, eu vou parar porque a professora já escutei a voz dela. Então, acabei de malhar, vocês viram a hora. Eu nem sei como é que eu tô. Normalmente eu tô bem descabelada, bem feia. Eu tô aqui na academia. E é bem legal aqui. Eu espero que ninguém me veja filmando, porque senão eu vou ficar muito embaraçada. Muito embaraçada. Muito embaraçada. Então, ó. Tchau. Esse aqui é só o vestuário, tá? Das mulheres. Vou ver se eu dou conta de mostrar ali pra vocês. Vamos ver. Aqui é o andar de cima. Andar de cima. E aqui nessa porta aqui é a sala de yoga. E ali a gente desce e vai pra academia, onde tem os instrumentos. Aqui tem massageador e tal. E tem que andar descalço. E aqui é o vestiário feminino. Não tem ninguém. E é um cheiro super cheiroso. Então tá. Até daqui a pouco. Até daqui a pouco. Agora eu tô indo embora da academia. Tô aqui. Acabei de sair. Aqui é a academia. E o carro da minha amiga, esse branco. Minha colega de trabalho. Agora eu tô indo pegar o meu carro. Ai, sensação de alívio de ter feito academia. Fazia dias que eu não vinha, mas eu vou me esforçar e eu vou vir sempre, sempre, porque desculpa que eu vou falar, mas eu quero um bumbum bonitinho. É verdade, eu quero ter um bumbum pequeno. Eu tenho um bumbum muito grande e eu quero um bumbum pequeno. Pequenino, pequenino, bem pequeno, pequenino. A louca cantando sozinha com uma câmera no escuro, né? Bom, então tá. Como tá escuro, então, até daqui a pouco. Eu acabei de chegar em casa e essa é a minha bolsa de trabalho, minha bolsa de academia e minha bolsa que fica minha carteira, essas coisas assim. E eu vou pegar as Lúcias. Deixa eu pôr minha chave. Lucilis! Lucilosas! Ai, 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 mamãe! Vem cá! Vem, mamãe! Ah, meu Deus! Olha aqui! Subiu no meu colo!
Ai, caiu! Caí, mamãe, eu caí! Ai, a gente quer ir passear. Agora eu vou arrumar elas, que eu vou levar elas pra passear. Agora são 20h49. Eu cheguei em casa, eu dei um jeitinho na casa e agora eu vou terminar de fazer um vídeo que eu fiz uma receitinha. E logo em breve eu vou postar pra vocês. E é isso que eu vou fazer agora. E fazer a jantinha. Então, vocês estão vendo... Vocês estão em cima do balcão da minha pia? Vocês estão vendo uma câmera ali com um tripézinho amarelo? Pois é, eu tava filmando a receitinha. E agora eu vou fazer meu café da manhã. Não, não é de manhã, gente. É de noite. Eu tô fazendo café da manhã pro outro dia, pra amanhã de manhã. Eu vou preparar aqui, ó, um mingau de aveia. E eu já mostro pra vocês como que eu preparo. Eu preparo pra deixar pronto pra amanhã de manhã, que amanhã de manhã eu vou sair de manhã cedo. Então, assim, fica menos corridinho. Eu coloquei leite e água. E agora eu vou pôr no micro-ondas. Ó, eu boto numa xicrinha, assim, tá vendo? Tá molhadinha porque eu peguei ali pra lavar por uns... 1h20, mais ou menos. Bom, meu jantar ficou pronto. Eu tava ensinando vocês a fazer essa receita de hambúrguer de tofu, gente. E o meu café da manhã também ficou pronto, que é o meu mingau de aveia. Depois eu vou colocar chia e eu vou deixar descansando na geladeira. Aí agora eu tô terminando de fazer o meu jantar, que eu tô cozinhando umas batatas doces. E é esse o meu jantar. E eu já mostro pra vocês o resultado final. Então, gente, eu misturo aqui, ó. Eu misturei a chia e eu vou deixar na geladeira até amanhã de manhã. A chia é essa daqui, ó. Chia Shido. Eu comprei, pra quem quiser saber aqui no Japão, eu comprei pelo site do Rakuten. Então é isso, vou terminar meu jantar e guardar meu mingau na geladeira. Agora são 21h32, meu jantar ficou pronto. E é assim, uma salada. Tem alface, rúcula, brócolis e hambúrguer de tofu. Tomate e batata doce. E eu liguei a TV... Eu normalmente não fico a TV ligada, não sei porque eu não gosto. E é isso, vou jantar agora. Beijos! Então, agora eu tomei banho. A Nami tá olhando pra mim. Eu tomei banho e eu tô de pijama. E eu acho que vocês já conhecem a maioria dos meus pijamas. E eu vou fazer a minha unha, tirar a minha sobrancelha e depois eu vou dormir. Então é isso por hoje. Por hoje eu vou terminar aqui. Então até amanhã. Até amanhã. Oi, olá, agora são 8 horas e 4 minutos, eu levantei, me arrumei e agora eu vou tomar café porque hoje eu tenho um médico de diabetes. Eu falei, o dia? Não, né? Deixa eu tomar... Hoje é dia 28/6, uma sexta-feira, e hoje é o meu dia do médico de diabetes que eu tenho uma vez por mês, que é o exame de rotina que tem que fazer todo mês. E buscar os insumos, a insulina, as pontas, os chips, as agulhas, essas coisas. Então, eu já volto, eu vou mostrar meu café da manhã pra vocês. Olha, esse é meu café da manhã. É mingau de aveia com chia e canela em cima, que eu preparei ontem de manhã, ontem à noite o mingau e coloquei a chia dentro, porque eu gosto que ela fica, ela solta aquela gosminha dela. Eu gosto. Então é isso, esse é o meu café da manhã. Tá, até daqui a pouco. Agora são 8 horas e 30 minutos e eu já estou no carro, no estacionamento de casa, pra sair. Eu já tô indo. Então até daqui a pouco. Oi, olá. Agora eu tô quase chegando no hospital. Eu decidi filmar um pouquinho da estrada pra vocês, porque esse hospital... Eu faço tratamento desde que eu me fui diagnosticada. Tipo, o primeiro exame, eu me senti mal e aí eu vim aqui e fiz o exame e aí fui diagnosticada diabética tipo 1. Então eu continuei, mesmo depois que eu me mudei de cidade, eu continuei. É 15 minutos da minha casa, então eu acho que não faz muita diferença. 15, 20 minutos da minha casa. Então é onde eu continuo fazendo tratamento na cidade em que eu morava antes, né? No mesmo hospital. Então eu decidi mostrar um pouquinho da rua pra vocês, que eu gosto muito dessa cidade, eu morei aqui por quantos anos, meu Deus? 7, 8 anos, 9 anos, sei lá, por aí. Então é isso, ali pra frente eu filmo mais, até daqui a pouco. Olha, a cidade ela é bem pequenininha, ela tem esse semáforo.
por agora, não faz muito tempo, faz alguns meses, mas ela só tinha um semáforo, que é o semáforo ali da frente. E ali naquele primeiro semáforo começou o centro, e no próximo semáforo vai acabar. Mas eu gosto muito dessa cidade, eu morei aqui, como eu disse, né, bastante tempo, e assim, eu era muito acostumada aqui. Tanto é que quando eu me mudei pra lá, porque é uma cidade maior, pra outra cidade, eu fiquei ainda meio assim, ligada aqui. Mas agora eu já tô me acostumando lá. Agora eu tô me acostumando, já tem dia 10 do 7, vai fazer 7 meses? Isso, dia 15 do 7 vai fazer 7 meses que eu moro lá. Então assim, eu já tô me acostumando. Eu vou correr aqui um pouquinho, porque já tá chegando ali no próximo semáforo. E esse prédio bege que vocês estão vendo à esquerda é o hospital, e o meu cartão está acabando. Então até daqui a pouco, vou trocar o cartão. Agora eu tô aqui esperando pra pagar. Eu já fui atendida. Oi, olá. Tô saindo do hospital, olha como que tá aqui. Essa cidade aqui é montanha. Por isso que eu adorava morar aqui. Uma montanhazinha. Tá um frio. Tá bem frio. Deve tá o quê? Menos de 20 graus. Deve tá uns 15 graus, será? Não sei, tá um vento muito frio. Porque ontem, na minha cidade, que não é tão fria assim, tava 17. Eu não sei quantos graus tá agora. Depois que eu chegar no carro. Meu carro está ali. E eles estão me filmando e eu vou virar pra vocês me verem. Eu tô com uma, como que fala? Sacola de insumos. E o povo tá me olhando como se eu fosse uma maluca, né? A gente paga de maluca filmando assim, andando assim. Porque o Renato falou assim que hoje a geração das meninas é andar assim com uma câmera. Ele tava rindo, porque eu fico assistindo vlog e as pessoas geralmente andam assim, né? Com o braço esticado assim, falando com a câmera, igual eu tô agora. E aí ele falou assim, nossa, as meninas andam todo mundo assim, com uma câmera na mão, segurando assim e falando. Bom, é verdade. Eu vou entrar no carro. Se depois eu souber a temperatura, eu falo pra vocês, tá? Até daqui a pouco. Agora eu tô aqui no mercado. Eu passei no mercado aqui onde eu morava, que eu costumava fazer compras. E eu tô aqui olhando, sabe, essas coisinhas que eu gosto de olhar. Já no final da compra eu sempre venho olhar essas coisas. Cremes, assim, makes, esmalte, essas coisinhas. E é isso. Meu carrinho já tá pronto e eu já vou passar minha compra. Então até daqui a pouco. Então, agora deu meio-dia. Não sei se vocês conseguem escutar o sino. Acabou de tocar o sino e eu tô esperando a hora, porque eu tô aqui na cidade que o Renan trabalha. E eu fui no Ryakuen Shop agora, mas tava tão lotado, não deu pra eu filmar pra vocês. Mas eu fui lá e eu só comprei uma sacolinha, vou mostrar pra vocês. Meu carro tá cheio de coisa, tá, gente? Não. Eu fui jogar agora o lixo fora. Ali tá as minhas coisas que eu peguei no hospital de diabetes. E eu comprei essa sacolinha que eu enchi de pãozinho, essas coisas pro Renan fazer lanchinho hoje. E eu vou levar pra ele agora no serviço dele, na hora do almoço. Tá cheio de... Vocês querem ver o que tem aqui? Cheio de engorda-marido. Pois é. Tem pão com salsichinha. Mas é que essa semana eles têm que entregar umas peças e eles estão ficando até tarde, então ele fica com fome. Tem pão com salsichinha. Tudo que eu não posso comer, eu dou pra ele, né? Daí tem um pão, mirão pão com gotas de chocolate. Que eu não como, coitadinho come. Oh, meu Deus do céu. Oi, tadinho. Um pão recheado com... Gente, é só coisa de gordo. Coisa que engorda. Não coisa de gordo, coisa que engorda, Roberto. Choco e roipo. Chocolate com... namacrimo. Eu sempre quero falar namacrimo, mas eu esqueço. Gumi de morango. São jujubas de morango. Não são assim. Tem mais ainda. Isso é só pra hoje, tá? E tem esses sneakers. Sei lá se é sneakers que fala, mas esse chocolate aqui, que eu amo também. Eu não gosto de chocolate, tá, gente? Mas assim, esse daí quase não tem chocolate. Ele tem um recheio de caju, castanha de caju por dentro. E um chocolate. É isso que eu tô levando pra ele. Aí eu botei tudo ali dentro da sacolinha. Vou arrumar. Roipo é namacrimo, é... Aquele negócio que vai em cima do bolo de chocolate, que às vezes as pessoas põem no café também. Creme de leite, não.
Ai, meu Deus. Eu vou lembrar, depois eu falo pra vocês, tá? Até daqui a pouco.